Olá, eu sou o Márcio Adalto e o STJ Notícias de hoje começa com os seguintes destaques. Ministros decidem que o atraso de uma única parcela da pensão alimentícia pode levar o devedor para a cadeia. E ainda, STJ mantém a prisão preventiva de dois investigados na Operação Lava Jato da Polícia Federal. Furto de veículos. Qual a responsabilidade dos estacionamentos públicos e privados? Esse é o assunto que vamos discutir hoje aqui no estúdio. Tudo isso e muito mais agora no STJ Notícias, que começa conectado a você. A prisão preventiva dos ex-diretores da Petrobras, Renato Duque e Nestor Severo, foi mantida pela 5ª Turma do Superior Tribunal de Justiça. Eles são investigados na Operação Lava Jato. O repórter André Giusti tem os detalhes da decisão. Renato Duque foi preso em novembro do ano passado. Ele é ex-diretor de serviços e engenharia da Petrobras e foi denunciado pelos crimes de corrupção e lavagem de dinheiro. Mesmo depois do início da Operação Lava Jato da Polícia Federal, Renato Duque chegou a movimentar dinheiro de contas na Suíça para contas em outros países. Já Nestor Severo, ex-diretor internacional da Petrobras, foi preso em janeiro deste ano, agora, 2015. Ele recebeu propina durante o período em que trabalhou na empresa e foi denunciado também pelos crimes de lavagem de dinheiro e corrupção. Aqui no Superior Tribunal de Justiça, o desembargador convocado, Newton Trisotto, entendeu que nos dois casos a decretação da prisão preventiva é legal. Newton Trisotto defende que a atuação de integrantes de organizações criminosas deve ser interrompida imediatamente, ou seja, eles devem ser presos para garantir a ordem pública. Portanto, nos dois casos, o habeas corpus foi negado e Renato Duque e Nestor Severo vão continuar presos. Olha essa, um advogado denunciado por comprar previamente o resultado do exame da ordem em 2009 entrou no STJ com um pedido para trancar a ação penal que existe para apurar a participação dele na fraude. Mas os ministros da 5ª Turma negaram o pedido. O advogado é um dos investigados pela Polícia Federal na chamada Operação Tormenta. Ele foi denunciado juntamente com outros candidatos pelos crimes de receptação e fraude à concorrência por ter comprado previamente o resultado das provas da OAB. Ele fez o pedido por meio de habeas corpus, mas para os ministros do STJ só é possível usar esse tipo de recurso se ficarem comprovadas situações como falta de provas ou motivo para que possa extinguir a pena. Dois anos após receber a denúncia, o Ministério Público Federal quis substituir as acusações na Justiça Federal pelo crime de fraude em concursos públicos, previsto no Código Penal e na Lei de 2011. O advogado, então, entrou com habeas corpus alegando que os fatos denunciados só passaram a ser considerados como crime depois dessa lei. O Tribunal Regional Federal da Terceira Região negou o pedido e a defesa recorreu ao STJ. Ao julgar o caso, o ministro Gurgel de Faria considerou que a análise sobre a conduta do advogado deve ser feita durante o processo criminal, uma vez que o habeas corpus não comporta um exame mais profundo de fatos e provas. E os ministros aqui do STJ decidiram que o prazo para entrar na justiça cobrando dívidas de um financiamento rural é de 5 anos. O entendimento foi da primeira sessão do STJ, que julgou um recurso da Fazenda Nacional contestando que o Código Civil não poderia ser aplicado nos processos de cobrança de dívida ativa do crédito rural. O relator do caso, ministro Mauro Campbell Marques, entendeu que mesmo que o contrato tenha sido assinado na época do Código Civil de 1916, o vencimento só aconteceu em 2002. Por isso, considerou que o prazo que deve ser aplicado é o da nova lei, de 5 anos. E o STJ está nas redes sociais. Vamos dar uma olhadinha na página do tribunal no Facebook para saber quais são os destaques. Olha só, temos aqui um convite para o Seminário Internacional de Combate à Lavagem de Dinheiro e ao Crime Organizado, que será promovido pelo STJ. Vai ser nos dias 2 e 3 de setembro. É gratuito e qualquer pessoa pode participar. Basta se inscrever através da página do tribunal. Importante lembrar que as vagas são limitadas. A programação completa e os participantes você encontra aqui no nosso Facebook.
Temos também as principais decisões do tribunal, ilustradas e contadas de forma clara e dinâmica. E se você perdeu ou quiser rever o que foi notícia no STJ da semana passada, é só dar uma passadinha aqui no Face que você encontra todos os destaques. As notícias mais lidas, mais compartilhadas, mais acessadas, vale a pena conferir. Vem cá, pode entrar que nós vamos explicar para você sobre a série de reportagens que a equipe de rádio do STJ preparou para os ouvintes essa semana. O assunto, lavagem de dinheiro. E quem vai explicar para a gente é ela, a produtora Ana Paula, que está organizando aqui as pautas sobre essa série. Ana, explica para a gente por que a equipe decidiu abordar esse assunto para os ouvintes. Bom, Rafael, porque no início do próximo mês, nos dias 2 e 3 de setembro, o STJ vai realizar o Seminário Internacional de Combate à Lavagem de Dinheiro e ao Crime Organizado. Então, nós aqui da rádio resolvemos aprofundar melhor esse assunto para os nossos ouvintes antes. A repórter Elane Borges, que é quem está fazendo essa série, ela fez 5 matérias que ela explica o conceito do crime, quais são as ações que levam ao crime de lavagem de dinheiro, formas de combate e prevenção. E os impactos. A gente sabe que crime de lavagem de dinheiro traz impactos muito negativos para a sociedade, para a economia, para o cidadão. Então, nós vamos aprofundar esse assunto melhor para os nossos ouvintes. É isso. E olha, para ouvir as reportagens, é só acessar o site do STJ, stj.jus.br, e clicar na aba rádio. Vai lá, clica lá. Está imperdível. E veja daqui a pouco de quem é a responsabilidade em caso de furtos de veículos em estacionamentos de shoppings, supermercados, faculdades. Aqui no estúdio, um especialista no assunto vai responder as perguntas enviadas pelos internautas por meio da página do STJ no Facebook e também pelo nosso WhatsApp. Então não saia daí que eu já volto. O tráfico internacional de pessoas é crime hediondo, uma ação cruel e desumana. Envolve o aliciamento, o transporte e a exploração. E mesmo que a vítima saiba que está sendo traficada, isso não exclui nem diminui a culpa do criminoso. Explorar e manter pessoas sob ameaça ou uso de força e ainda impor dívidas injustas caracterizam o delito. Tráfico internacional de pessoas é crime hediondo, sim. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Estamos de volta e o nosso assunto agora é furto em estacionamentos. Você com certeza já deve ter deparado com algum aviso do tipo: não nos responsabilizamos por eventuais danos ou furtos de veículos. Isso é bem comum, não é mesmo? Mas esses estacionamentos são sim responsáveis pelos veículos. E na reportagem especial de Kátia Gomes, você vai ver que a responsabilidade das empresas que administram estacionamentos vale tanto para os pagos quanto para os que são oferecidos de graça, como nos supermercados, por exemplo. Eles são rápidos. Em poucos minutos conseguem abrir e roubar tudo o que tem dentro do carro. Isso quando não levam o próprio veículo. Som, estepe, rodas, objetos pessoais, tudo vira alvo para os criminosos. E esta imagem mostra que eles estão cada vez mais ousados. Repare. Praticamente toda a frente do veículo foi levada. A bateria, o para-choque, os faróis e até o capô do carro foram arrancados. Imagina você sair de casa ou do trabalho depois de um dia cansativo. Chegar no estacionamento para buscar o carro e... cadê o carro que eu deixei aqui? Pois é, essa situação tem se tornado cada dia mais comum. Em média, 26 carros são roubados por hora no Brasil. Ou seja, um carro a cada 2 minutos e meio. O Kleber faz parte dessa estatística.
ele teve a caminhonete furtada no estacionamento da faculdade. Depois que o carro foi furtado, eu passei um ano andando de ônibus, né, até conseguir comprar um outro veículo. Para mim, um prejuízo foi assim, teve um peso considerado, porque o veículo não deixava de ser uma espécie de investimento, de repente, para uma venda e dar uma entrada numa casa própria, né? Então foi assim, um baque muito grande para a família. Para encontrá-la, o jornalista passou a procurar na internet informações sobre carros roubados, mas não teve sucesso. Foi aí que teve a ideia de criar um site para ajudar pessoas na mesma situação. É uma rede colaborativa, um ambiente onde, por exemplo, uma vítima, quando chega, geralmente ela tem a opção de consultar a placa. Pode acontecer, não vai ser sempre, dela fazer a consulta daquela placa e o veículo já ter sido recuperado, ou alguém já ter visto aquele veículo por ali. O Kleber não procurou a justiça, mas se tivesse feito, certamente teria sido ressarcido. É que a súmula 130 do Superior Tribunal de Justiça diz que quando existe relação de clientela entre o estabelecimento e o usuário, a empresa deve se responsabilizar pela reparação de dano ou furto de veículo ocorrido em seu estacionamento. Se ele for utilizado como uma forma de atrair, não necessariamente exclusivamente, mas principalmente uma forma de atrair o consumidor para o estabelecimento, o dever de indenizar é do estabelecimento. Foi o que aconteceu com Carlos. Ele entrou na justiça e foi indenizado após ter o carro roubado no estacionamento de um supermercado. Saí de viagem com a minha família, com minhas filhas, e entrei no mercado fazer compras para ir para a minha viagem, né? Quando eu voltei só tinha a vaga, só tinha um lugar. Não tinha, meu carro não estava mais no local. Entrei na justiça e 4 anos depois ganhei. Mas para conseguir ser ressarcido, caso tenha um veículo furtado em um estacionamento, é preciso que o motorista tome algumas providências. Ao se deparar com seu veículo danificado, arrombado, furtado e subtraído objetos, recomenda-se que não mexa no veículo num primeiro momento, fotografe os danos, fotografe o veículo, uma fotografia mais longe, demonstrando o local onde ele estava estacionado, fotografando os danos, enfim, testemunhas. Registre esse fato junto à administração do estacionamento ou do shopping, enfim, dependendo de quem seja o estacionamento. Testemunhas que porventura estivessem no local e tenham visto ou pelo menos o arrombamento e registrar a ocorrência na delegacia de polícia o mais próximo possível. E para falar um pouco mais sobre esse assunto e responder às perguntas enviadas pelos internautas para a página do STJ no Facebook e também para o nosso WhatsApp, eu recebo aqui no estúdio o diretor do Brasilcom, Paulo Roque. Muito obrigado, doutor Paulo, pela sua presença. Eu que agradeço. Foram muitas questões que nós recebemos. Eu já vou começar logo com a primeira para não perder tempo do Facebook da Sangue. Perfeito. Sangue. A lei abrange qualquer estacionamento, inclusive dos condomínios residenciais e os não pagos? Atinge apenas carros e motos, bicicletas e outros bens, tais como estepes, baús de motos, cadeirinhas ou aqueles carrinhos de bebês, né? Rádios, CDs, GPS, enfim. Mas, primeiramente, que não há propriamente uma lei específica definindo isso. Foi a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, mais propriamente a súmula 130 do STJ, que pacificou essa questão, dizendo que o furto de veículos ocorrido no interior de estacionamentos privativos de supermercados, shopping centers, que esses furtos deveriam ser indenizados pelo ou shopping center ou pelo próprio supermercado. Então, veja, nesse caso, até aqui a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça tem colocado que o supermercado responde, o shopping center responde, mas quando haja um estacionamento privado administrado por este shopping ou pelo supermercado. No caso de estacionamento em condomínios residenciais, não se aplica aí o Código de Defesa do Consumidor, sim, porque não existe uma relação de consumo. Nesse caso, vale o quê? Nesse caso, vale propriamente o que está definido na Convenção do Condomínio. Então, se a convenção do condomínio diz que não é para indenizar, não se indeniza. Vamos para a próxima, então.
Próxima questão, também do Facebook, do Gustavo Reiser. Sendo o estacionamento em espaço público, mas houver cobrança para tal, há responsabilidade da empresa cobradora pelo espaço, ainda que somente seja concessionária, ou recairá a responsabilidade sobre a entidade cedente? Nesse caso, cobrando, se há cobrança, estabelece aí a relação de consumo. Agora a pergunta, mas o estacionamento é público e não há cobrança. Não, em princípio não tem se que indenizar. Porque se fosse assim, o furto de veículo em via pública obrigaria sempre que o Estado indenizasse. E essa não é a regra, porque aí não se aplica o Código de Defesa do Consumidor. A próxima veio do WhatsApp do Paulo Fayad Seba Neto, de Goiânia. Em caso de furto, quando não há prova real, é totalmente impossível a indenização por parte dos estacionamentos? Veja, como dissemos anteriormente, falou em indenização, tem que ter prova do dano. Se não existe prova do dano, o juiz vai determinar que se indenize o quê? Daria ensejo até o enriquecimento sem causa da outra parte, do consumidor que pleiteia a indenização. Agora, como é que ele faz a prova desse dano? Ele entrou no supermercado. O que é essa prova que a justiça vem admitindo? Ele entrou no supermercado, entrou no estacionamento de um shopping center. Ele recebe o ticket do estacionamento. Ele tem que guardar esse ticket. Ele não tem que deixar no veículo, ele tem que guardar consigo. Então, amanhã, quando ele vai buscar esse carro, o carro não está lá, foi furtado. Então, aquele ticket dele é a prova importante que o juiz vai considerar para entender que naquele horário ele esteve no estacionamento e que o seu veículo foi furtado. Próxima questão, então, que chegou também pelo Facebook do Dandan Araújo. Eu e minha esposa fomos até um supermercado. Ao voltarmos para o carro, veio a triste surpresa. O mesmo havia sido arrombado e furtaram tudo que tinha dentro. O prejuízo foi em torno de R$ 9.000, olha só. O chefe da segurança me solicitou cópia do BO para que enviasse à empresa de seguros. Caso não consiga reaver o prejuízo, posso dar entrada em um processo na cidade que moro, uma vez que o furto foi em outra cidade? Veja, o que diz a lei? Você pode ingressar com uma ação no local do dano, né, onde houve o dano, quer dizer, no local onde houve o furto. Lá na cidade. Lá na cidade ou no domicílio do réu. Então, se o domicílio do réu é o mesmo domicílio dela, então, nesse caso, poderia sim propor a ação. Agora, veja, ela vai ter uma dificuldade aí para fazer a prova desses R$ 9.000, porque o juiz tem que observar a sinceridade do pedido. Houve um caso aqui no tribunal onde houve um furto do veículo e o consumidor resolveu dizer que dentro do veículo havia bens no valor de R$ 30.000. É normal que uma pessoa carregue bens no valor de R$ 30.000 dentro de um veículo? Isso pode acontecer, mas isso não é normal. Então o juiz pediu uma prova mais efetiva do consumidor que isso realmente tinha existido. O consumidor não conseguiu provar, resultado. Teve ação julgada improcedente. Vamos lá, então, para a próxima questão do WhatsApp da Juliana Guimarães, de Brasília. Quando ocorre um assalto à mão armada dentro de um estacionamento, o estabelecimento ainda é responsável? Veja, neste caso aí, alguns tribunais têm entendido que já existe o caso fortuito à força maior. Porque, utilizando-se de toda a diligência que o estacionamento poderia utilizar, mesmo assim o assalto ocorreria. Porque é um assalto à mão armada, equipara-se ao caso fortuito à força maior. Mas há outros tribunais que já entendem, se aqueles assaltos são previsíveis, que se eles acontecem com determinada rotina, tem que se observar se esse fornecedor ele tomou medidas adequadas para, em face das situações existentes, proteger o consumidor. Ok, vamos para a próxima questão, que vem pelo Facebook do William Ricardo Munareto. Qual é a responsabilidade da autarquia fundacional pública federal ou universidade no caso de sinistros ou infrações cometidas contra particulares no estacionamento desta entidade? O Superior Tribunal de Justiça já julgou várias situações. E qual que foi a conclusão do Superior Tribunal de Justiça? Confirmando decisões dos tribunais estaduais. É que aí haveria o dever de vigilância da universidade, e, tendo a universidade falhado nesse dever de segurança, ela seria obrigada a indenizar.
Mais uma pergunta, dessa vez veio também pelo Facebook do José Ferreira. Aqui onde moro tem um estacionamento que diz: não nos responsabilizamos por furto de seus veículos. Isso está certo? O estacionamento fica na área da empresa de um grande atacadão de vendas. Não está certo, né? Veja, essa cláusula, isso é uma cláusula contratual, sabia? Isso é uma cláusula contratual, está dizendo, não nos responsabilizando, está dizendo para todos os consumidores que ali valeria aquela regra. Mas o que tem decidido a justiça? Essa cláusula é como se fosse uma cláusula não escrita. Ela não tem validade nenhuma para o direito, porque ela contraria todas as premissas do Código de Defesa do Consumidor e contraria também a súmula 130 do Superior Tribunal de Justiça. É o fornecedor, ele não pode se abdicar, dizer que não assume o risco da sua atividade. Isso é risco da atividade dele. Ele não pode transferir ao consumidor. Thaís Ferreira desconsidera a placa, então. Vamos para a próxima questão, também do Facebook, Wagner Felipe. E quando a pessoa não é cliente, sim um prestador de serviço, a empresa que cede o estacionamento para o trabalho também se responsabiliza? Veja, vamos imaginar a situação do shopping center. Não pergunta se a pessoa que lá estacionou seu carro, ela foi para comprar ou não foi para comprar. A justiça não pede o ticket de compra do supermercado para saber se a pessoa foi lá e comprou. Só indenizaria quem fez a compra. E quem não fez a compra não teria indenização. Não tem essa distinção. Tá certo, vamos ver aqui. Acabaram as perguntas, infelizmente o nosso tempo também acabou. Doutor, muito obrigado, sua participação foi esclarecedora hoje. Eu que agradeço, Márcio, estou sempre à disposição de vocês. Tá certo, até uma próxima. Eu que agradeço, muito obrigado. Agora nós vamos para um rápido intervalo e daqui a pouco a gente volta com as últimas notícias aqui do Superior Tribunal de Justiça. Não sai daí, eu volto já. Trabalho escravo é crime hediondo, uma ação cruel e desumana. Negar ao empregado direitos trabalhistas viola o sistema de organização do trabalho, as instituições que o protegem e, principalmente, a dignidade da pessoa humana. Submeter o empregado a condições degradantes de trabalho, como a falta de garantias mínimas de saúde, segurança, higiene e alimentação, caracteriza o delito. Trabalho escravo é crime hediondo, sim. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. O desembargador federal Marcelo Navarro foi indicado pela presidente Dilma Rousseff para ser o novo ministro do Superior Tribunal de Justiça. Agora, ele precisa ter o nome aprovado pelo Senado. Marcelo Navarro Ribeiro Dantas tem 52 anos, é desembargador e presidente do Tribunal Regional Federal da 5ª Região. Se tiver o nome aprovado pelo Senado, ocupará uma das vagas do STJ destinadas aos juízes federais de carreira, no lugar do ministro Ari Parjendler, que se aposentou no ano passado. O desembargador nasceu em Natal, capital do Rio Grande do Norte, e formou-se em Direito pela Universidade Federal do Estado. Também é mestre e doutor pela PUC de São Paulo. Marcelo Navarro já foi procurador da República e chegou ao TRF da 5ª Região em dezembro de 2003, em uma das vagas do tribunal que, pela lei, devem ser ocupadas por membros saídos do Ministério Público. É também professor de graduação e pós-graduação da Universidade Federal do Rio Grande do Norte e da UniRN e autor de 5 livros na área jurídica. A 5ª turma do Superior Tribunal de Justiça decidiu que a Petrobras deve responder sozinha à acusação de crime ambiental causado durante a construção de um gasoduto no litoral da Bahia. O Ministério Público Federal denunciou a Petrobras e o gerente da estatal pelo crime ambiental de poluição com agravantes. De acordo com a ação, a empresa e o funcionário seriam os responsáveis pela destruição de parte de uma área de mariscagem e de lagos formados em uma praia da Bahia em 2005, durante a construção do gasoduto. Mas o Tribunal Regional Federal da 1ª Região absolveu o gerente da estatal e determinou o prosseguimento da ação penal exclusivamente contra a empresa.
Em recurso no Superior Tribunal de Justiça, a Petrobras alegou que o gerente da estatal também deve ser responsabilizado pelo crime. Mas o relator ministro Reinaldo Soares da Fonseca afastou a tese de que a Petrobras não poderia responder sozinha pelo ato, sem que o gerente da estatal também fosse responsabilizado. Então, todos os ministros da quinta turma negaram o recurso da Petrobras. Pensão alimentícia é um assunto que sempre dá o que falar, não é mesmo? E você sabia que se o devedor atrasar uma única parcela do pagamento, ele pode ser preso? Foi o que decidiram os ministros aqui do Superior Tribunal de Justiça. Acompanhe. Na ação, a mulher cobrava do ex-marido o pagamento da última parcela da pensão alimentícia a que tem direito, além de outras que futuramente pudessem deixar de ser pagas. Ao analisar o caso, o Tribunal de Justiça local decretou a prisão do ex-marido, já que ele deixou de pagar todas as parcelas, inclusive a que havia sido cobrada pela Justiça e as que venceram depois. Pensão alimentícia já é uma é tradicional, já está firmado, jurisprudência, está tudo firmado. Atrasou 3 prestações, passou 90 dias, cabe o rito da prisão. No Superior Tribunal de Justiça, a defesa do homem alegou que a ex-mulher devia dinheiro a ele e que os valores seriam compensados depois. Mas o ministro João Otávio de Noronha, relator do processo, não viu ilegalidade na prisão e rejeitou os argumentos apresentados. O ministro lembrou ainda que o STJ já tem entendimento firmado sobre esse tipo de assunto, de que no caso do não pagamento da pensão alimentícia, é considerado o prazo de 90 dias para a decretação da prisão. Em alimentos não cabe compensação. A justificativa apresentada de crédito e dívida para títulos de alimentos não tem jeito de fazer essa compensação. É expressamente vedado em lei. Desta forma, a decisão da justiça anterior foi mantida pelos ministros da terceira turma, que concluíram que a ordem de prisão do ex-marido é legal. E chegou a hora da agenda cultural do STJ. O Espaço Cultural do STJ sediou o lançamento da nova edição do curso de Direito Processual Civil, do jurista Humberto Teodoro Júnior. A obra foi reescrita para se adaptar ao regime do novo Código de Processo Civil, que entrará em vigor em março do ano que vem. Foram 6 meses de dedicação exclusiva à nova obra. O coquetel de lançamento contou com a presença de diversos convidados, servidores e de ministros do tribunal. Vamos agora para um giro rápido com as últimas notícias aqui do Superior Tribunal de Justiça. A segunda turma decidiu que magistrados e membros do Ministério Público devem comprovar que têm capacidade técnica para usar arma de fogo, mesmo que sejam autorizados por lei a portar um instrumento. Os ministros analisaram um recurso da União contra o pedido de um integrante do Ministério Público da Bahia, que queria transferir para o nome dele uma arma de fogo recebida por doação. O relator ministro Herman Benjamin defendeu que é uma questão de segurança, que aquele que quer adquirir uma arma de fogo deve, ao menos, conhecer o funcionamento da arma. Na sexta turma do STJ, os ministros rejeitaram um recurso de uma servidora pública demitida pelo Procurador-Geral de Justiça de São Paulo. Ela exercia o cargo de oficial de promotoria do Ministério Público Estadual e foi acusada de falsidade ideológica e de descumprimento do dever funcional. A servidora alegou que a demissão foi ilegal porque, na época, ela estava afastada para ocupar a presidência do Sindicato dos Servidores do Ministério Público. Mas os ministros entenderam que a estabilidade para dirigentes sindicais não impede a demissão por falta grave e negaram o recurso da servidora. O presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministro Francisco Falcão, está nos Estados Unidos, em visita oficial à Suprema Corte do país, acompanhado do embaixador do Brasil em Washington, Luiz Alberto Figueiredo. Ele participa de um painel sobre o sistema judicial americano. E o STJ Notícias fica por aqui. Na semana que vem, estamos de volta para falar sobre previdência complementar.
Tem alguma dúvida sobre esse assunto? Deixe uma mensagem para a gente na página do STJ no Facebook ou mande a sua pergunta pelo WhatsApp. O endereço e o número são estes que estão aparecendo aí na sua tela. Participe e não esqueça de se identificar. Se você quiser rever esta edição, é só acessar a nossa página no YouTube, youtube.com/stjnoticias. Eu volto na próxima semana, hein? E espero por você. Até lá. Tchau.